Ele varre, aspira e limpa com apenas um toque de botão. Tenha mais praticidade na sua vida. Com uma sequência de funções programadas, o robô aspirador Mopclean garante uma limpeza mais eficiente em todas as situações. Com potência de sobra, ele varre, aspira e limpa as mais variadas superfícies, pisos frios, madeira e até carpetes. E com a função Mop, ele ainda passa pano enquanto aspira. Sua borracha anti-risco protege móveis e paredes, garantindo uma limpeza segura e completa. Com apenas 7,5 cm de altura, ele chega em qualquer lugar, até os mais difíceis. Seu sensor anti-queda identifica desníveis, proporcionando uma limpeza segura e eficiente. Com uma autonomia de 90 minutos e seu reservatório de 140 ml,